Fala, rapaziada, que é o mecânico falando. Galera, que é o seguinte: se a sua moto está 160, tá 160, tá com a zoada aqui da corrente de comando, não troque a corrente de comando, não vá no papo de mecânicos aí que agem de má fé. Galera, primeiramente trocar essa peça aqui, ó, galera, acionador, essa pecinha bem aqui, ó, entendeu? Primeiramente trocar essa pecinha. Depois que trocar essa peça, aí você vai, se não resolver, né, que tem a chance de 50% de resolver, se não resolver você troca a corrente de comando. Valeu, galera, um abraço, tudo de bom.